Que ele é brabo, mané. Tá bom, a gente tava à toa mesmo. Já é, mano, treino agora. Onde ele vai ficar, chat? Esperou, Dentro esperou. d'água! Né, não, ele é o braço direito, seu otário. Aí. d'água! Aí, tamo com o time, mano. Tá com o time, ó. Dentro d'água!